Vamos lá, galera, pessoal, meu vídeo é do ano de Power Rangers no canal. É uma fase nova, quero ter mais vídeo para Power Rangers, mas vamos começar logo no começo, né? Meu top 1, meu top 10 de Rangers sexto. O primeiro é tanto Tommy como Rage ou Branco. Já o segundo é o Jason em Zell. O terceiro, pessoal, não tem Turbo, então não, nem a franquia considera, então também não considero. É o Zane de espaço. O número 5. Não. Número 4 é o Ranger de resgate. Titânio. Ele é o primeiro Ranger original americano. Os primeiros Rangers. Só que ele teve pouco participação na temporada porque não tinha a versão original japonesa. E a Coco 5. Não tinha. A versão original só tinha 5. Khan, eu gosto muito dele, Tempestade Ninja, mas é a temporada que tem. Aí a gente vai pra SBD, que é o Sam. E é o Sam, é o meu sexto Ranger em top 6 favorito. O top 7 é o Força Mística. Eu não sei, não. Pessoal, faz tempo, já mais de um mês que eu reassisti a temporada. Eu não lembro o nome dele. Tem alguns que eu gosto, mas tem uns que é meio que eu não gosto. Só o uniforme que é bonito, né? Vamos lá. O oitavo, que é Samurai. Muito legal. Adoro o Antônio. É uma das melhores temporadas que eu já vi. RPM não ainda, que eu não gosto muito daquele Ranger Dourado. Que nem considera. É, que não é considerado sétimo. E Dino Charge é o Ivan, eu gosto muito do Ivan. É do meu nono Ranger favorito. E a última posição, pessoal, ele não pode ser considerado um Ranger sexto? Pode. Que ele é um Ranger dourado. É o Nate, de Beast Morphers. O que faltou? Que não entrou aqui. Força Animal. Power aqui, né? É, Força Animal. Mão de temporada. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau.